Vogo Fiote, o mais bravo do YouTube. Eu vou estar bem longe quando você receber essa carta. Oh, eu vou preferir sentir saudade que viver essa farsa, coisa que eu não sou. Não é final, amanhã ou depois, uma noite é normal, a saudade nos dois. Pois é, pena aqui, agora minha saudade é outra. É o LB, no toque do som, no toque do som. Que viver essa farsa, coisa que eu não sou. Não é final, amanhã ou depois, uma noite é normal, a saudade nos dois. Pois é, pena aqui, agora minha saudade é outra. É o LB, no toque do som, no toque do som. Aqui do som.